そうそう。出身今日もあなたから言うんだね。本当にNão muito. O cara que eu vou fazer agora. Vai ficar pouco. Mostra a barriga! Eu vou!
Olha o telefone. Como é que nós desce? Mas e agora? A banana podre descendo. Ai! Aí não sai de mim, tá louco pra tocar? Pra cima. Aqui, ó. Cuidado, Gabriel. Por aqui tem como segurar, ó, nos barrancos. Quer chegar hoje em casa, hein?